voz, Alex? Aí, ó. Passa, deixa louco? Deixa louco. Vou filmar maconha. Eu pensei que era maconha, que era a fumaça que deixava louco, Alex. É a fumaça de pneu? Então, né? Aí, ó. Como nós estamos? Você está agressivo. Saúde, poeta. Essa turma tá de bolsa aí, ó. Fala!